Olá, meu nome é Bruno, sou profissional de educação física, já tem mais de 10 anos que eu trabalho como personal. Estou aqui para mostrar para vocês um pouco do meu trabalho e vamos lá começar nosso treino.
E aí, gostou do treino? Olha, se foi, tiver muito pesado, tá? Diminui um pouquinho a carga ou um pouquinho a série. E se tiver leve, aumenta também um pouquinho a intensidade sua, tá? E aumenta um pouquinho a carga. Esse treino que eu passei para você foi um treino único, tá? Onde pegou toda a musculatura geral. Trabalhamos membros superiores e membros inferiores. Agora, se você quer um treino específico para ganho de massa muscular, para emagrecimento, para correção postural e para qualidade de vida, é só entrar em contato comigo, tá bom? Valeu!